12:30. O programa a seguir é uma produção independente. Fique ligado. Uma boa tarde aos amigos ouvintes do programa Horinhas com Deus. Hoje, quinta-feira, dia 21, queremos começar este nosso momento refletindo na palavra do nosso bondoso Deus. Quem nos auxilia nesta tarde, então, é hoje a Catarina, que nos lerá, então, o texto bíblico, conforme Lucas, capítulo 2, versículo 11. Hoje, mesmo na cidade de Davi, nasceu o Salvador de vocês, o Messias, o Senhor. Uma boa notícia é o título da nossa mensagem no dia de hoje. Pedro estava trabalhando muito naquele fim de ano e já via que a própria véspera de Natal estava comprometida. Não tinha muita esperança de poder estar mais cedo em casa. No dia 23, ele trabalhava normalmente quando um colega lhe disse: "O chefe quer falar com você." Imediatamente foi à sala dele e ouviu a notícia. "Pedro, você não precisa vir amanhã. O dia 24 é seu. Aproveite." Pedro, então, entusiasmado, agradeceu, voltou ao trabalho e no dia seguinte nem lembrou. Foi trabalhar normalmente. Mas como ganhar uma notícia dessas e reagir assim? Quem não gostaria de ter um chefe desses? Pedro deveria ter saído correndo ao final do expediente para contar à família. Os pastores da história natalina receberam esta notícia enquanto trabalhavam. Uma notícia espetacular, de um jeito mais espetacular ainda, dos anjos do céu. Diz o Evangelho de Lucas: "Hoje mesmo, na cidade de Davi, nasceu o Salvador de vocês, o Messias, o Senhor." Os pastores tinham a opção de dizer: "Legal, depois a gente vê." Mas não. Saíram correndo felizes para conferir a maravilha. E acharam, creram, e por isso viram e depois falaram também desta boa notícia. Qual é a sua reação diante da notícia do Natal? Deus feito homem, que se preocupa com você, que dá a sua vida para que você viva, tenha sentido e direção. Tomara que essa boa notícia mexa com o seu ser, com o seu coração e com a sua vontade de viver esta fé no menino de Belém. Pois, pode ter certeza, você vai ter muito mais que uma noite feliz. Vai ter uma vida completa e feliz. Nós queremos orar neste momento. Ver a notícia do Natal todos os dias e noites, para que sejam felizes e completos, por causa de Cristo. Amém. Amém. Thank you.
sem cantar. Honra e louvor trazei ao Filho de Maria, porque tão pobre quis nascer de Deus o Filho amado. Aos homens veio socorrer, livrando-os do pecado. Ele é Jesus, o Rei, a quem os anjos vêm cantar. Honra e louvor trazei ao Filho de Maria. Trazemos aqui, então, os comunicados de nossas paróquias e também congregações para esta semana que antecede o Natal. Então, lembramos hoje, no dia 21, quinta-feira, estudo bíblico, isso da paróquia, então, Cristo Redentor. Hoje, quinta-feira, estudo bíblico no bairro Triângulo, na casa do Aldino Ram, às 20 horas, com confraternização logo após. Na sexta-feira, dia 22, mensagem aos formandos da Escola Pasqualini, no Faxinal, às 19 horas. Também no sábado, dia 23, ainda da Paróquia Cristo Redentor, culto de Natal, na Congregação São Pedro da Florida 1, às 18 horas, após programa de Natal. Domingo, dia 24, véspera de Natal, culto de Natal, na Congregação Cristo da Florida 2, às 9 horas, com oferta para o tratamento de Emerson Veig. Também no domingo, culto de Natal na Congregação Trindade do Faxinal, às 20 horas após programa de Natal. Na segunda, dia de Natal, dia 25, culto de Natal na Congregação Martinho Lutero, da Florida 3, às 8 horas e 30 minutos. Também o culto de Natal na Congregação São Mateus, do Pantanoso, às 10 horas e 15 minutos. Também no dia 25, dia de Natal, programa de Natal na Congregação Cristo, da Florida 2, às 20 horas. Na terça-feira, dia 26, programa de Natal na Congregação Martinho Lutero, da Florida 3, às 20 horas. A parte da Paróquia São João, hoje, quinta-feira, dia 21, às 20 horas, programa de Natal na São João. Na sexta-feira, dia 22, formatura da Escola Municipal Santa Maria, na São João, às 19 horas. Também às 20 horas, programas de Natal na Coxilha dos Piegas. No sábado, dia 23, às 19 horas e 30 minutos, culto na São João, após programa de Natal da Vila Nova. Também no sábado, às 20 horas, programa de Natal na Lagoa dos Pereira. Domingo, dia 24, às 9 horas, culto na Igreja da Cruz, com
casal Armindo Littke e também Maria Alba Littke. Às 10 horas, culto na Lagoa dos Pereira. E às 20 horas, programa de Natal no Passo do Valadão. No dia 25, dia de Natal, às 9 horas, culto na São João. Da paróquia Emanuel, trazemos aqui, quinta-feira, ensaio, hoje então, ensaio do programa de Natal da Juventude Mirim na Congregação Redentor de Solidez às 13 horas e 45 minutos. Também ensaio para o programa de Natal na Congregação Redenção em Manuel do Rego às 18 horas e 30 minutos. Grupo de canto na Congregação Redentor de Solidez às 20 horas. Também acontece a reunião dos leigos na Congregação São Pedro do Canguçu Velho às 20 horas. Também no dia de hoje, ensaio para o programa de Natal na Congregação São Paulo da Favila às 20 horas e 30 minutos. Na sexta-feira, dia 22, ensaio do programa de Natal da Escola Dominical na Congregação Redentor de Solidez às 14 horas, com encerramento do ano. E logo após, então, haverá uma confraternização com lanche e amigo secreto. Então, cada um dos participantes é convidado a trazer um prato de doce ou salgado para participar deste momento. Na sexta-feira ainda, dia 22, reunião de jovens com eleição na Congregação Concórdia das Três Pontes às 20 horas. Também, culto com programa de Natal na Congregação São Paulo da Favila às 20 horas. Logo após, haverá uma confraternização com todos os presentes. Para tal, cada um deverá trazer um prato de doce ou salgado para este momento. No sábado, dia 23, culto de Natal na Congregação Trindade do Alto Alegre às 15 horas. Também no sábado, culto com programa de Natal na Congregação Concórdia das Três Pontes às 18 horas e 30 minutos. Também no sábado, programa de Natal na Congregação Redenção de Manuel do Rego às 21 horas. No domingo, dia 24, programa de Natal na Congregação Redentor de Solidez às 17 horas. Logo após, então, também, neste momento, confraternização de todos os presentes no salão da congregação. Para este momento, é pedido que todos tragam um prato de doce ou salgado para participar deste momento. Também, no domingo, dia 24, programa de Natal na Congregação São Pedro do Canguçu Velho, às 20 horas e 30 minutos, e logo após, então, pastelaço promovido pela juventude da congregação. Na segunda, dia de Natal, dia 25, culto de Natal na Congregação São Paulo da Favila, às 8 horas. Também, culto de Natal na Congregação São Pedro do Canguçu Velho, às 9 horas e 30 minutos. Na terça-feira, ainda dia 26, culto de Natal na Congregação Redentor de Solidez, às 8 horas. E também culto de Natal na Congregação Redenção de Manuel do Rego, às 9 horas e 30 minutos. E assim, nos despedimos, desejando a todos, amigos, uma boa e abençoada tarde, uma boa semana de Natal, um feliz e abençoado Natal, que possamos celebrar em nossos lares, em nossas igrejas, em nossas congregações, este menino que vem trazer esta boa notícia de amor, de perdão, de salvação. A todos, uma boa e abençoada tarde.
beleza que trazia. Vi o brilho de uma estrela irradiando alegria. Lá dos campos me contaram grande nova de amor. Paz na terra, paz aos homens, já nasceu o Salvador. Glória a Deus, Pai das alturas, que consola o pecador. Já nasceu o prometido, nosso único Senhor. Glória a Deus, Pai das alturas, que consola o pecador. Já nasceu o prometido, nosso único Senhor. Ó Rei Jesus, traz ao mundo a paz. Vem nos guiar e nos abençoar. Consola o pecador, já nasceu o prometido, nosso único Senhor. Glória a Deus, Pai das alturas, que consola o pecador. Já nasceu o prometido, nosso único Senhor. Ó Rei Jesus, traz ao mundo a paz, vem nos guiar e nos abençoar. Ó Rei Jesus, traz ao mundo a paz, vem nos guiar e nos abençoar. Jesus, traz ao mundo a paz, vem nos guiar e nos abençoar. Ó Rei Jesus, traz ao mundo a paz, vem nos guiar e nos abençoar. Este foi o programa Horinhas com Deus. Agradecemos a sua audiência e convidamos você a estar conosco no próximo programa. Que Deus o abençoe ricamente.